Vem cá, viadão. Eita! Caraca, moleque! Você me tirou de dentro do carro. O carro bateu na parede, explodiu, te matou. Vem cá, viadão. É, o insert, você é brabo? Então vem cá, mata eu aqui. Aonde? Vai, vai nessa, olha o tamanho do espaço que tem aqui pra passar com o carro. Se eu bater na placa, você vai cair? One eternity later. Eu falei? Eu falei? Isso é porque eu bati fraco, hein? Eu chamo o meu insert de negão. Bichão negão vindo. Bichão negão vindo. Isso é uma bichona! Passa aqui então, no meio. Eu passo, passar no meio da sua cara quando eu te atropelar. Vamos lá, minha bolinha. Vamos brincar um pouco aqui. Olha o seu carro como é que tá. O capô aberto? Ah, você não vai fazer o que eu tô pensando que vai fazer. Eu quero ver se entra. Ah, mas vou entrar com tudo. Arquei o... Vai ter uma parte que não vai passar. Ah, aqui, duvidaste? Ah! Caralho, isso aí não entra, moleque. Pode ir, que eu duvido muito que isso a gente não entra. Tá achando que o negão não entra nos buracos? I need the booty, I like the booty, oh what a booty, shaking that booty, I saw the booty. Eu tô chegando. Não tente fazer nada que você não faria na vida real, hein. Então vou parar o carro aqui, porque eu não ia fazer isso aqui, ó. Ai, não, eu não sei querer isso. Eu bati na polícia. Nossa, eu fiz o NPC bater em você. O negão é ágil, fi. Então vem, negão. Nossa, pra mim você tinha caído lá em cima. Repete isso de novo, não. Vai, negão. Eu vou comer teu cu. Vai, negão. Fica quieto aí, senão eu te mato, viu, safado? Mano, você me jogou no córrego. Mano, você bateu no caminhão, bati em você, você voou. Caraca, velho, é você aqui, deixa eu te ajudar a sair. Tá bem, então vem atrás, vai, vem atrás, vai. Ganhei! Vai, sai daí agora. Só colocou a... Só colocou a pontinha. Você já não conseguiu andar. Pô, mano. Na moral. Eu estourei seu pneu? Ah, que bundão. Se eu soubesse, eu tinha colocado uma recompensa em você. Assim você não passivava nunca mais. Pô, esse aqui você não vai pegar eu nunca, velho. Ah, tá tentando fazer um golpe com ele. Carro de Eletropaulo aí, velho. Tava sendo desviado. Quero... Você é foda, então quebra esse cano ali, ó. Negão não gosta de cano. Entendeu. Você tirou o capô. Ó, vou te dar um empurrãozinho na vida. É idiota, fica fazendo isso, aí eu empurro errado, não gosta. Nossa, vou empurrar esse caminhão que tá na sua frente aqui. Vem pra rua. Nossa, quem parar nesse semáforo morre. Tô vendo aí, ó. Não, dá licença aqui, rapidinho. Não. Rapidinho, pega na mão. Então tá, vai que eu fico. Deu aquela resinha. Olha lá, mora, você tem que ir perto de mim. Ah, oh, se fudeu. Porra de caminhão do caralho. Não é blindado. Nothing to me. I can't stand the wailing of women. One word, and I hit you again. I'm telling mother. Give me your attention, baby.